Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é sexta-feira, dia 17 de julho de 2015. Esse é o verbete de número 3.451. Ele tem 5 páginas, 46 logias e 8 máximos. O tema de hoje é música infantil baratrosférica. A especialidade é a musicologia. E o verbetógrafo é o José Soares, que é de Minas Gerais. Ele é graduado em música, é mestre em doutor e doutor em educação musical e ele é organizador do livro A Formação do Professor de Música no Brasil. Então é uma pessoa que entende, vamos dizer assim, desse assunto, né, que vai poder nos ajudar muito. Na definologia, a música infantil baratrosférica é a manifestação composicional, melódica, patopensênica, provocadora de assédios, bloqueios parapsíquicos e agressividade na consciência criança. Na pensenologia, o holopensene pessoal da psicosomaticidade, os patopensenes, a patopensenidade, as manifestações patopensênicas musicais, reforçando o porão consciencial. A música infantil baratrosférica, a memória musical, as parlendas assediadoras, a canção de ninar, a canção de brincar, a amoralidade nas canções infantis, o palco infantil no festival de rock and roll, a inteligência musical, a inteligência evolutiva da consim ao selecionar as músicas ouvidas, seja na infância ou na idade adulta. Na parafatologia, a ausência da desassimilação energética simpática, o encapsulamento energético, o curso intermissivo enquanto paraprofilaxia, as manifestações baratrosféricas da consim na fase da infância. Eu chamo a atenção que aqui na argumentologia ele faz uma lista, né, de várias músicas infantis, tem até o carneirinho, o carneirão, que faz tempo que eu não ouço falar, que eu brincava que é o melô da genuflexão, né, esse carneirinho, carneirão. Mas enfim, tem várias músicas aqui para a gente olhar e estudar. E na acabativa nós temos a antiassistência musical, atitude educativa pró-evolução, bagulho autopensênico e inspiração baratrosférica. A música infantil baratrosférica pode gerar assédios interconscienciais na consim criança. Urgente é promover a reeducação, privilegiando temas musicais homeostáticos e equilibradores. Você consegue identificar os temas patológicos íncitos à música infantil baratrosférica? Já seleciona as melodias homeostáticas auxiliares na educação infantil? Na bibliografia específica, nós temos 2 itens e na webgrafia também 2 itens. Aqui na mega-análise da equipe, nós destacamos infância, melodia, canção, assediadora, patopensênica, anticosmoética, inculcopensene, belicopensene, ludopensene, alienação, amaurose, musicofilia, reeducação, hiperacuidade, interassistência, parapercepciologia, mental somatologia, invexologia e musicologia. Então, para a gente começar, vamos perguntar para o José a escolha do tema? Sim. Oi, oi. Então, estou escutando. Tá, primeiro, então, boa tarde a todos e todas. A minha escolha desse tema, eu acho que ele aparece antes de eu iniciar o curso Verbetografia Online,
voltando um pouco no tempo, em 2013, eu participei de uma discussão, de uma defesa de dissertação, onde o tema era as músicas cantadas pelas crianças durante o recreio. E o que chamava bastante atenção, e isso foi uma discussão inclusive na banca, era o grau de violência, de belicismo das músicas cantadas pelas crianças. Nessa escola, na época, a diretora inclusive proibia ela a tocar música que tivesse então palavras impróprias em referências à violência ou à sensualidade. Então as crianças, elas tinham que entregar o CD, era feita uma análise dessas músicas que poderiam ser ou não tocadas durante o recreio. Bom, obviamente que isso fugiu o controle da direção da escola, porque só para ter como exemplo, uma música que foi selecionada foi: fui na escola aprender o beabá, a danada da professora me ensinou a namorar. 7 e 7 são 14, com mais 7, 21. Tenho 7 namorados, mas não gosto de nenhum. Isso já muda. E ao iniciar então o programa, eu estava procurando um tema, e a sugestão é que você iniciasse, como esse é o primeiro verbete, iniciasse com um tema que estivesse próximo da sua atuação. Então, como eu sou professor de formação de professores, o que é interessante é as sincronicidades, porque me veio em mãos 2 CDs produzidos por um aluno de graduação e um aluno de pós-graduação. O primeiro aluno de pós-graduação, o título do CD era Histórias de Monstros e Outros Bichos. E a capa do CD é interessante porque ela é bem escura, bem dark. E o outro CD produzido por um aluno de graduação era Encantos de Cecília, onde ele pega a poesia de Cecília Meirelles e trabalha a música. Claro que quando você faz a psicometria, você começa a distinguir uma coisa da outra. Então começou por aí essa minha aproximação. E obviamente comentários de alunos, ao discutir a música trabalhada em escolas, ao dar exemplos, muitos deles achavam estranho. E tinham expressões como: mas isso é muito temerário, isso parece filme de terror, isso não parece música de infantil. Então foi por aí que comecei a aproximação com esse tema. Então eu decidi tentar aprofundar um pouco mais, porque diante de todos esses fatos eu entendi que isso tem um assunto interessante para ser discutido. E quando se olha para esse assunto do ponto de vista do paradigma consciencial, toma uma nova dimensão. Então foi por isso que eu decidi estar trabalhando nessa temática. Hoje em dia tem muita discussão, né, José, sobre os meninos funkeiros, as crianças dançam funk. Também está tá dando mídia hoje em dia sobre esse assunto, né, da sexualidade das crianças em determinadas músicas, né, que são determinados artistas. Então é um assunto que está em voga. Quer falar, Marcos? Eu vi aqui, eu tinha visto na televisão, aqui eu chequei, tem uma garota de 6 anos. Ela canta música erótica, funk. Apareceu na televisão, mas mais na internet. A justiça deu contra, estão proibindo. Vamos ver se eles vão atuar para proibir, né? Porque isso aí é proibido por lei. Por lei, não é? É a erotização, né, do artista infantil que se usa, né? E tem às vezes pais a favor e por aí vai. O Ministério Público, no caso da específico da MC Melody, né, que ele entrou com uma ação citando que estaria ferindo então o Estatuto da Criança e do Adolescente, né? Eu ainda não acompanhei o resultado final desse processo, mas o que é, eu acho que não dá nem para... Bom, enfim, saiu essa matéria na BBC Brasil, onde tem a letra, e eles colocam muitos pontinhos, que significam as palavras chulas, né? Os palavrões. São os pontinhos, sim. Que a criança de 12 anos está cantando. Né? No caso aqui seria mais pré-adolescente, né? Eu acho que vale a pena assim, citar. Ele canta: como é bom transar com a
pontinho, profissional, vem e assim por diante. Assim vai, beleza. Claro, tem algumas pesquisas que discutem, né, a influência dessas músicas no processo da sexualização precoce das crianças, né? Por outro lado, isso não me parece apenas algo relacionado ao funk. Porque pegando também outra discussão de outra pesquisadora, isso também aparece, por exemplo, no sertanejo. Isso também aparece no axé. E tem outra questão também, que é o processo do gênero. Que eu acho que é uma questão que tem que ser também entendida. Chamou bastante atenção e há um argumento de que pelo fato da criança ser menina, isso levantou mais a poeira. Mais a poeira, né? Então, por isso que vieram outros jornalistas dizendo que, bom, mas tem meninos. O exemplo que eu dei aqui é de uma criança, assim, menino. Não é? E por que que o menino pode? A menina não poderia, nesse caso, colocando isso como uma pergunta. Né? Sim, sim. Claro, eu acho que isso tem, obviamente, que tem vários desdobramentos. Se a gente pensar, por exemplo, numa questão mais ampla, multidimensional, imagina o nível de assédio que uma criança dessa está sendo submetida quando ela está fazendo apresentações musicais em público e etc. Eu vi também na reportagem na televisão, geralmente são famílias pobres e usam filhos, filhas pequenas, 6, 8 anos, para cantar música erótica, também para melhorar a renda familiar, porque eles, geralmente, é gente pobre. Mas tem uns aqui, até que estou vendo agora, que estão mudando as músicas por influência da justiça, que a justiça não permite isso, estão mudando para ser música não erótica. Porque eles também têm interesse em ganhar dinheiro. É uma fonte de renda muito grande, né? Quer dizer, a indústria cultural, nesse caso, como obviamente ela está visando lucro, é uma fonte de renda muito grande. No caso da MC Melody, o próprio pai, ele é produtor da criança, produtor musical da criança, né? Então vamos lá. Fatologia, página 7, final da primeira linha. Como surgem as parlendas assediadoras visando atingir as consciências justamente na fase infantil? Por que bem os infantes? Por que o quê? Porque isso acontece justamente com os infantes, com as crianças. Bom, meu entendimento é que no caso dos, se a gente pensar nos inculcupensenes, né, pela própria estrutura, isso fica mais fácil de fixar na memória. Eu, obviamente, como não tem um discernimento, né, ela não consegue discernir o que seria bom, o que seria ruim. Então essa é muito aberta, é muito aceitável. Tem um problema muito sério com os cuidadores, né, os cuidadores da criança, que deveria nesse momento discernir muito bem o tipo de música que está sendo, né, vinculada ali, que está sendo exposta para a criança. Então eu tenho esse entendimento que pela precocidade, pela, né, muito cedo ainda, isso facilitaria bastante. E obviamente que a inspiração, como o próprio título diz, é música infantil baratrocélica, né? Então quem compõe, quem constrói, né? Na verdade é a presa, né? Uma presa mais fácil. Frágil. Aham. Tanto é que tem as leis de propaganda infantil e por aí vai, que você não pode expor a criança a qualquer tipo de estímulo, porque ela, obviamente, não tem discernimento para poder escolher, né, o que vai fazer ou não. Em principiologia, na página 8, primeira linha, poderia explicar o princípio da música não ser linguagem universal primária? Primeiro, o que é uma linguagem universal primária? E aí depois, por que que a música não é? Porque a música não é. Eu entendo que quando se pensa a discussão em se a música é linguagem ou não, né, uma linguagem básica, primária, que isso já vem da história, né, desde a produção musical, que há milênios e milênios. Primária, talvez, no sentido de não ter uma complexidade, né,
E que é uma música onde todo, uma linguagem que todos utilizam. Né? Nascer você, você tá, vai ser submetido a toda uma pressão musical produzida por, principalmente pela sua cultura. Quando eu digo que eu entendo quando ela não é uma linguagem universal primária, que eu estou colocando o quê? Quando você pensa que a música, paradoxalmente, ela pode auxiliar o desenvolvimento do mental soma, então existe uma simbologia musical mais sofisticada. Então, quando se pensa em uma música mental somática, eu estou fazendo esse contraponto com a música, por exemplo, mais psicossomática. Por isso que eu entendo que deveria ser uma linguagem não primária, né? Mas um pouco mais avançada, quando se pensa no nível mental soma. Não sei se eu fui muito claro. Se ela quer falar em cima disso? Isso, é que a pergunta que eu queria fazer, estava pensando justamente sobre, quando você fala ali em tecnologia na página 8, tem relação com o que você está falando agora, que é a técnica de ouvir a música com o mental soma. Acho que se você conseguir falar um pouquinho para a gente sobre isso, vai ajudar a entender um pouco mais essa questão. Certo. Por exemplo, quando a gente pensa no caso do Mozart, o Mozart ele trabalha num alto nível de sofisticação de elementos musicais. A compreensão dos padrões, das estruturas, ela requer um nível de entendimento muito maior do que se você comparar, por exemplo, com Atirei o Pau no Gato. Bandinha, né? Ou a bandinha, né? Levar para o nível de compreensão é esse aspecto que estou chamando a atenção. No sentido de absorver a compreensão, o significado que está inerente naquela música produzida. Eu tinha marcado aqui até esse efeito Mozart para estímulo da cognição espacial. Né? Tinha até marcado, se pudesse ampliar mais. Que é a mental soma, né? Não sei. O efeito Mozart, ele foi estudado lá na década de 93 por Rauscher e foi publicado, inclusive, um artigo na revista Nature. Bom, naquela época, o que acontece? A pesquisa que foi feita era para saber se escutar Mozart, né? A ideia era Mozart tornaria a criança mais inteligente. Não no sentido que foi voltado para essa pesquisa, para o público infantil, mas foi feito com alunos de graduação. Então, o experimento qual era? Toca a Mozart e faz um teste, só que o teste era voltado para as habilidades espaciais. Voltados para as habilidades espaciais. Verificou-se o quê? Você tem um Mozart e você tem em silêncio, um grupo de silêncio. Quem escuta a Mozart conseguiu desenvolver as habilidades espaciais melhor do que o grupo que não escutava o Mozart. Mas o grande problema é que isso foi resultado no primeiro teste. E esse efeito não durava muito tempo. Ele não ficava por muito tempo. Foi divulgado que escutar Mozart auxiliaria no desenvolvimento do QI. Só que a mídia pegou essa informação, manipulou e coloca que o efeito Mozart favoreceria o desenvolvimento da inteligência, da cognição. Distorceu, né? Distorceu. Às vezes até entendeu mal. Isso. Agora, mais à frente, outros pesquisadores replicaram esse mesmo estudo. Verificou-se o quê? O efeito Schubert. Que tem um efeito Mozart, mas tem um efeito Schubert. Porque, fazendo o mesmo experimento, o mesmo efeito que foi conseguido com Mozart se conseguiu também com Schubert. Eu só esqueci de falar que no primeiro experimento com Mozart, o experimento era Mozart dar uma orientação para relaxamento e o silêncio, o grupo ficaria em silêncio. Essa foi a diferença. Mas no efeito Schubert, também se constatou isso também. Bom, foi verificado, foi feito mais um novo estudo. E verificou-se o quê? No caso do... se o Mozart, ele iria influenciar o humor da pessoa, ou o arousal, que é o sentido de você estar alerta ou ter fadiga.
E que é interessante que foi verificado que o Mousa, então, influenciaria o nível de humor e arousal. Então, os pesquisadores questionaram o Mousa e também uma história. Né? Uma história que foi contada. E também, obviamente, no silêncio. Não houve uma diferença muito grande em relação a isso. Então, não tem nada não muito tem conclusivo para você dizer que escutar o Mousa realmente vai tornar a pessoa mais inteligente. Além disso, deixa eu ver se eu lembro um quarto estudo que também é interessante, que é o processo da familiaridade. Então foi submetido a tocar Mousa, tocar uma música familiar, nesse caso foi feito com criança, tocar uma música que era familiar à criança, né? E teve outro estímulo que foi dado. O que acontece é que o desempenho em outros testes, que é muito mais voltado para a cognição espacial e temporal, a familiaridade, no caso musical da criança, teve efeito maior do que o Mousa. Então não dá para a gente realmente colocar que o Mousa realmente ele estaria auxiliando no processo de outros tipos de inteligência. A minha dúvida era em relação a esse estudo com criança de música, mas você já esclareceu. Mas uma outra dúvida que eu tenho: existe algum estudo em relação às consequências na adultidade das crianças que são criadas, né, são submetidas a essas músicas de ninar ou essas canções infantis? Existe algum estudo que gera alguma fobia? Isso torna ou isso você acaba esquecendo com a adolescência e a adultidade? Fica algum resquício ou não? Existe algum estudo sobre isso? Eu particularmente desconheço algum estudo que vai procurar verificar, né, essa permanência ser feito até a fase adolescente e adulto. O que me parece só relatos mesmo de pessoas que eu tenho, né, casos que ao escutar novamente aquela música há um retorno na fase infantil e lembra. Essa música, um retorno no momento infantil e lembra. Uhum. Essa música me deixava com medo. Entendi. Me causava medo. Então é uma questão da memória. O que acontece é que está fixado na memória, né? Mas como que isso vai interferir diretamente numa fase posterior, na adolescência e na fase adulta? Eu não conheço esse estudo. Talvez seja um estudo não, que tem que ser valeria feito. A pena talvez um estudo, né, sobre isso aí, em relação a ver o quanto isso gera de impacto no desenvolvimento, no desempenho até dessa consciência aí ao longo, né, da sua vida profissional ou mesmo social, se isso gera alguma interferência. Então eu achei interessante um tema de pesquisa sobre isso aí. É algo que vale a pena ser investigado. Quem sabe vai ser um novo estudo aí que dá para ser feito, né? Demora um pouquinho. Alô. Oi. Tudo bem? Eu queria que você comentasse que você colocou na sinergismologia. Página? Na página 8, primeira linha, aqui, no sinergismologia. O sinergismo assediador, ritmo hipnotizador, jogo de palavras. Porque eu trabalho no hospital pediátrico e a gente observa mesmo que parece que hipnotiza as crianças. Não sei se tem a ver porque elas estão ali um pouco mais debilitadas, né? Mas você coloca uma música, por exemplo, Galinha Pintadinha, Peppa Pig, e assim elas ficam hipnotizadas mesmo, assim, acalma. Mas não sei até que ponto isso é benéfico, né? Sim. A questão dos elementos musicais, se a gente for, né, analisar em relação ao ritmo, melodia e harmonia, talvez o ritmo seja o mais forte. Né? Ritmo tem energia, né? Ritmo tem energia, claro. E tem energia. A gente pensar, por exemplo, eu estou pensando aqui nas tribos indígenas, em todos aqueles rituais. A batida, né, do tambor. Aquilo é muito poderoso, aquilo é muito forte, né? Isso pode levar até a um estado de transe, talvez. Ah, estado alterado. Alterado. E é claro que quando você associa isso com um jogo de palavras, isso reverbera, isso ganha mais força. Não é? A gente pode observar que as estruturas rítmicas, elas são repetitivas, constantes, não é? E isso gruda.
Isso gruda na cabeça. Eu lembro do verbete, o radiotismo musical, quando se fala no earworms, que é aquela questão da música que fica lá na sua cabeça. Em relação à galinha pintadinha, isso também tem uma, parece uma moda. Parece que a moda agora é outra, né? Existem os modismos também musicais. E me chamou a atenção na preparação para a defesa do verbete. Eu fui verificar no YouTube quantas visualizações aconteciam para esses tipos de música. Tipo galinha pintadinha. São milhões de música. É porque é quase um ansiolítico, né? Não é? Deve ser um ansiolítico para criança. É notório, sabe? A criança está super agitada, está com sinais de dor, você coloca ou Peppa Pig ou galinha pintadinha, que eu mais vi lá no hospital. É assim, é hipnotizador mesmo, as crianças ficam calmas, ficam olhando para a TV, paradas, assim, como hipnotizadas mesmo. Então, eu acho que talvez tenha um efeito também da própria imagem, né? Do próprio vídeo. Conjunto, né? É um conjunto de tudo ali, né? O vídeo é muito colorido, né? Porque no caso da criança, para ela ter uma sincronização com o ritmo da música, as pesquisas demonstram que isso acontece por volta de 2 anos. Ela consegue interpretar? Sincronizar. Tem um vídeo que saiu no Fantástico, que era de uma criança, foi feito uma ultrassonografia do feto. Tanana, ta, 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 ta. E o feto batendo palma. Aí foi discutir se aquilo era verdadeiro ou não. Claro. Se era possível o feto bater palma. Bater palma justamente no tempo. É. Fazendo uma brincadeira, talvez se fosse um serenão, né? Talvez. É. Talvez ele ia fazer outra coisa, mas enfim. E é interessante porque tem pessoas que acreditam naquilo. Exato. Entendem que aquilo realmente pode ser possível. E isso não é possível acontecer. Não existe isso. Não é possível da sincronização do ritmo. Ainda. Ainda não. Ali só depois dos 2 anos. É um reflexo. As pesquisas demonstram que por volta de 2 anos é possível você ter aquela sintonia com o ritmo da música. Então, música e ritmo. Por exemplo, na África, música e ritmo são as mesmas coisas. Quando se fala em, desculpa, música e dança. Música e dança são a mesma coisa. Você não separa a música da dança, do processo, da psicomotricidade, está falando aí, né, cerebelo, etc, etc. No caso da criança do hospital, eu fico imaginando, porque tem a questão do visual, mas até que ponto ela começa repercutindo aquilo no desejo de tentar movimentar. E é muito comum criança, né? Começa a querer um movimento, assim, não que vai ser sincrônico, né? Mas aquilo estimula. Sim, sim. Isso de alguma forma é benéfico, inclusive, para o desenvolvimento da psicomotricidade, né? Isso é um aspecto positivo. Sabe, mas eu acho, o que sempre eu fiquei pensando é que não foi só na UTI que eu observei isso. Até as pessoas comentam que seus filhos em casa ficam assistindo a galinha pintadinha, assim, é uma forma bem estranha. Geralmente os pais precisam fazer alguma tarefa que a criança tem que ficar quieta e a galinha pintadinha, Peppa. Então, eu fico me perguntando, por que será, né? Eu acho muito estranho. Bom, uma hipótese que eu tenho, eu acho que se dá muito pelo aspecto visual, da visualidade. Da porque música, criança, música é movimento. Música em movimento. Quando você tem um tipo de música que é voltada para brincadeira, que são 2 tipos de música voltada para criança, música de brincadeira e música de niná, a música de brincadeira é para estimular realmente o movimento. Não para acalmar. É para ficar parado. Não é para acalmar. Não é para ficar parado. Então, eu acho que talvez o efeito maior seja pelo visual, pelo colorido, pelo vídeo. Claro que a música ali está reforçando todo esse pacote. Mas é estranho. Não deveria colocar para a criança para ficar hipnotizada, muito pelo contrário, a música deveria servir para a movimentação. Tinha também o Teletubbies, lembra a época do Teletubbies? Era bem lento, né, para a criança poder entrar no clima. Subliminar
como o inconsciente influencia nossas vidas. E ontem à noite, na página que eu comecei a ler, estava falando sobre a música. E eles fizeram algumas pesquisas com música no supermercado. Então eles pegaram o vinho alemão, colocaram o mesmo preço do vinho francês na gôndola. E acima da gôndola, daí tinha um dia, ele colocava a música alemã. E daí naquele dia aumentava 73% a venda do vinho alemão. E no outro dia, eles colocavam música francesa e aumentou 71% a venda do vinho francês. E daí ele estava fazendo analogia com essa linguagem subliminar que a pessoa é como se fosse hipnotizada e ela compra, não pelo valor, mas aquilo induz ela a tomar uma atitude, né? E até que ponto, né, as músicas infantis hoje estão criando sinapses, estão induzindo a pensene, né, vai mexer na pensenologia, e que reflexo que isso daí vai dar na vida adulta depois, né? Tantas crianças aí com distúrbio de atenção, né? Daí passam a ser usuárias de medicamentos depois para o resto da vida. Parece que é uma indústria que está atrás disso. Eu acho assim que primeiro, a questão do estudo, principalmente o pessoal, a turma lá da Inglaterra, né? O David Hargreaves, que estuda sobre a psicologia social da música, o efeito da música nos grupos sociais. Novamente, esses estudos acho que tem que ser lidos com muito cuidado, né? Tem esse caso realmente aí do supermercado, e tem outro caso aí muito comum, que são os restaurantes, né? Nos restaurantes, self-service, quando tem música, tem que ser uma música mais rápida, acelerada. Porque você quer que a pessoa, o cliente, coma mais rápido e vem outro. Embora logo. Então, uma música mais tranquila para você ficar ali, né? Então, vários estudos demonstram, são chamados de experimentos estéticos, né? Musicais. Se a música vai incitar determinado comportamento, tem aí fazendo... em termissologia com os verbetes, né? Tem a música bélica, que demonstra isso, né? Como que vai, a remissologia, como que vai influenciar. Mas eu vejo que o nível de você trabalhar não com a música, mas homeostática e mental somática, é que isso vai inculcar e vai trabalhar na psicologia da pessoa. Isso vai ficar, aquela ideia fixa ali o tempo inteiro. E até que ponto que isso vai ser mais fácil, se a gente está falando que a música pega, e que é a partir disso que a indústria cultural pega nesse ponto, e que se mantém. Porque isso são passados de gerações em gerações. Tem músicas que já foram compostas lá no século 17, 16, e que vem até hoje, né, se mantendo. Provavelmente sim, vai estar afetando lá o aspecto, né, da psicologia. Eu acho que isso que ele está colocando, por exemplo, tem uma área da psicologia que estuda a comunicação neurolinguística, né? Que ela trabalha com os sentidos, né? Então, eu acho que é uma forma também de recepção da comunicação em todos os sentidos, seja o ouvido, seja a questão tátil, tudo. Se recebe essa comunicação desta forma, pelos sentidos. Por exemplo, no caso da venda, caso de pessoas usarem aquele tipo um bastãozinho, como é que é o nome, que tem um perfume, como é que é? Incenso. Aquilo faz a pessoa entrar em estado de consciência alterada e compra tudo que eles estão vendendo. A música também faz a mesma coisa. Então, a alteração da consciência através dessa recepção, através dos sentidos. Então, isso ocorre, isso é um fato. Tem cursos de comunicação. Você, então, Mabel, que é da área de comunicação, já ouviu falar, né? Da comunicação neurolinguística, né? E aquilo é bem controvertido, né? Esse assunto, ele é controvertido e beira assim o lado mais enviesado para o negativo, né? Não, isso não é positivo, lógico. Induzir as pessoas a comprarem
É bem. Na verdade, se a gente fosse olhar, existe uma coisa que na sociologia a gente chama de holopensene, né? Que é a pressão holopensênica sobre uma pessoa, né? Essa pressão holopensênica é de energia, é de estímulos, é de cores, é de cenário. Então, na verdade, é isso que você está, né? A gente está mais ou menos falando disso, dessa pressão. Dizer, a música é uma dos itens que pode ser positivo ou negativo, no caso, né? Mas que fazem uma pressão holopensênica. Quando ele fala da batida do tambor, é aquela evocação, além da pressão, do próprio ritmo, da energia, a evocação das consciências, daquele padrão que tem afinidade com aquele estímulo. Então, isso provoca essa pressão holopensênica que, obviamente, pode influenciar uma pessoa se ela não tiver muito alerta para essa situação, né? Então, são os estímulos externos. E os meios de propaganda, na questão da psicologia social, a gente sabe que eles não estão usando as vertentes mais homeostáticas, né? Se você entrar no supermercado, eu acho que o supermercado é uma área bem boa para se trabalhar. Tudo ali é pensado. O mercado ele é pensado milimetricamente para você vender, comprar por impulso. Né? Então, aquilo existe técnicas, são técnicas, merchandising que existem para estimular a venda. Tem um outro lado também que estava se falando, a questão, por exemplo, da aceleração da inteligência, não sei se evolutiva, mas intelectiva, que não tem nada a ver, né? Sim. A evolutiva com a intelectiva, quer dizer, tem a ver. Intelectiva é uma parte da evolutiva, mas não quer dizer o total. Então, eu tenho até uma comprovação que eu vi assim, logo de perto, através da minha neta, que eu também era contra, mas não podia interferir, questão de nora, essas coisas, e via desde pequena, como bebê, se colocar a menina para ouvir músicas, esse... A galinha pintadinha, agora tem essa que você falou agora, como é que é o nome? Da Pipa. Isso aí. Agora, eu nunca tinha assim, observado de perto, apesar de eu estudar educação especial, trabalhar com superdotação, trabalhava com alunos. Mas ver no dia a dia um desenvolvimento tão grande, tão acelerado de uma criança, através da escuta da música, de todos os estímulos. A minha neta tem 3 anos, mas se você... Ela conversa como se fosse uma criança de 10 anos. Fala no telefone, precisa ver o vocabulário dela que ela desenvolveu, entendeu? Então, quer dizer, isso é bem... É uma faca de 2 gumes, porque eu não sei até como eles vão conduzir a educação dessa menina, né? E ela está aberta para todos os estímulos. Isso é uma coisa que eu advirto aos pais, porque quando você se estimula, você abre, né, a questão de aceleração da superdotação. Não sei se ela já vinha com situações de superdotações, mas abre um potencial e que fica exposto a todo tipo de estímulo, né? Então tem que se ter um controle muito grande naquilo que a criança está recebendo, porque, como a Mabel colocou, ela não tem discernimento para saber o que é bom e o que é ruim. Ela é um receptáculo, né? E vai receber tudo que realmente está sendo exposto. Isso é muito importante. Isso, por isso que tem um papel importante da reeducação nesse processo, né? Também tem pesquisas que estão apontando para quando se trabalha com música, para o desenvolvimento da linguagem, que facilitaria, auxiliaria na aquisição da linguagem, né? São vários estudos apontando nesse sentido. Eu acho que o que for positivo, obviamente, que deve ser utilizado, né? O que for positivo deve ser utilizado, mas essa relação entre a escuta da música e a inteligência evolutiva eu também não consegui identificar. Uma relação direta. Não consegui a relação direta. Sim, sim. Intelectiva. A evolutiva vai estar bem mais distante. José, aqui na página 8, em interaciologia, é um pouco essa interação que ele estava falando sobre o supermercado, sobre a música alemã, não é? E os tambores que a Mabel acabou de falar. Não é essa interação aí? Você pode comentar, por favor? Na interaciologia. Tem um problema muito grande
na questão das músicas, que esse aspecto da temática que está sendo passada favorece com que tenha uma imaginação e lógica da criança. Quer dizer, ao invés de se trabalhar voltados para o aspecto lógico, você está ali, né, procurando trabalhar algo que foge totalmente ao sentido lógico. Eu acho que no caso, eu acho que a imaginação nesse caso, ela pode ser muito mais potencializada quando se pensa no processo da criatividade. A fantasia também, pode ir para um lado e pode ir para o outro, né? Foge para um lado e foge para o outro. Você perde a noção da realidade. Então você, é importante você estar tomando pé do mundo à sua volta e não fazendo o processo distanciador disso aí. A página 8, efeitologia, segunda e terceira linhas, o efeito dos jogos musicais infantis para facilitar a comunicação verbal. Para saber os detalhes. Sim, existem muitas músicas que trabalham-se, por exemplo, trava-língua, né? Quando se trabalha, por exemplo, o processo mesmo das parlendas, das rimas. Então isso pode facilitar, quando se faz esse tipo de jogo, trabalhar o processo, não é, da linguagem, da comunicação. Foi mais ou menos nesse sentido. Até fono, né? Sim. Sim. Emendando com isso, eu estava pensando aqui, eu não sei se existe, por exemplo, a musicoterapia, né? Tanto para criança como adulto, mas será que existe isso? Uma terapia de música? Deve ter, né? Educação especial, crianças, quando ela estava colocando no caso de hospital, eu não trabalhei em hospital com criança, eu trabalhei com adulto. Mas com crianças em escola e mesmo crianças com deficiências mentais mais graves, tem um efeito muito positivo a musicoterapia, né? De estímulos mesmo, até de desenvolvimento cognitivo. Eu acho muito interessante. Sim. A gente trabalha para manuseio da dor, né? Como é que é? A gente trabalha com musicoterapia para manipulação da dor. Manipulação da dor. Você acaba acalmando e ajuda, né, na diminuição da dor. Mas aí seria musicoterapia mesmo, né? Música calma, música clássica, mas a Peppa Pig, por exemplo, que eu já vi ser utilizada, mas para acalmar na hora, assim, e causa um efeito diferente. Não é de acalmar, a criança fica hipnotizada mesmo. Mas a musicoterapia, existe artigos até que é utilizado. Você, José, estudou musicoterapia, alguma coisa nessa área? De algum estudo? Não foi. Agora, na profilaxiologia, eu coloco lá a responsabilidade quanto ao conhecimento dos recursos musicoterapêuticos. Tem o verbete que recursos musicoterápicos, que aponta, então, uma série, então, de particularidades que devem ser trabalhadas, né? Por exemplo, quando se diz aqui, a música clássica propicia a musicoterapia, caráter matemático, né, dos intervalos de frequência e tons de frases musicais são calculados com precisão, né? Seria no processo da comunicação. É possível você utilizar esses recursos, sim, com a criança. E que me parece que isso aqui é bastante sofisticado, conciliar a musicoterapia com o processo da educação, da reeducação. Eu acho, sim. Eu acredito que isso é importante. Instrumento, né? Um instrumento que você pode usar tanto de uma maneira sadia, homeostática, quanto sim, você pode usar de uma maneira nosográfica, né? Sim, claro. Assim. Claro. Ok. José, na página 9 aqui, na taxologia, você colocou 28 músicas, né, infantis, uhum, baratrosféricas. Só que você me acabou deixando curioso, né, porque nem todas eu conheço. Quer dizer, a maioria delas eu não conheço. Não sei se é possível você, para cada país, né, que você colocou aqui,
Você dá um geral, ou seja, o que, que é, sei lá, esse arroz com leite... Até tem uma pergunta aqui de arroz com leite. É, o que mais ou menos... Por que é nosográfico. É, exatamente. Então, é saber mais ou menos nessa linha aí, se você puder dar um geral para nós. É, qual o enfoque, né, dessas músicas? Ou dá um destaque em alguma delas. Olha, essa aqui tem essa característica, tal, tal, tal. Não sei se é possível. Achei que é bem extenso, mas sim, é impossível não ficar curioso com tanta... Sim. Tanta sugestão. No caso da Argentina, que é a primeira, arroz com leite... Ela é uma canção machista. Ela tem uma conotação machista. E eu fui novamente também lá no YouTube para verificar o nível de acesso. De visualizações. São mais de 10 milhões de visualizações para essa música. Gente, é uma loucura, né? No caso da segunda, que é Estava La Catalina. A história diz que o marido volta de uma guerra, ele encontra com a esposa, o marido morre, e a mulher encontra com esse soldado e pergunta se tinha encontrado, e ele disse que não, mas depois ficou sabendo que o marido morreu e que ele tinha falado para que ele casasse com ela. E ela se refusa a casar com ele. Ela diz que eu vou para um convento, as minhas meninas vão para um convento e os meninos eu vou me entregar para a pátria. Então tem toda uma discussão aí em relação à ideia de país, de exército, etc. Política, né? Política também. Sim. No caso aqui do Brasil, a Linda Rosa, ela é juvenil, ela faz aí como se fosse a Bela Adormecida. Então tem aqueles personagens, tem a princesa, né? Tem a bruxa e sempre vai ter o rei que salva, né, a princesa. O príncipe. Isso. No vídeo do chamado Pequerruchos, isso também tem mais de 6 milhões de visualizações. No caso aí da terceira, desculpem, a quarta, eu Atirei o Pau no Gato. Isso aí é muito conhecido, né? Isso aí é famoso, quem não conhece. Mas o que é interessante é que me parece que tem uns aquelas mais destacadas, né? Você tem o Atirei o Pau no Gato, são vários arranjos que são feitos. No caso lá na internet, a Galinha Pintadinha, eles fizeram um arranjo do Atirei o Pau no Gato. E para minha surpresa, se bateu o recorde. 80 milhões de visualizações para esse vídeo da Galinha Pintadinha. Agora, a quinta, o próprio nome já diz, Bicho Papão. O Bicho Papão seria supostamente aí para ninar, não é? Bicho papão, boi da cara preta. Eu fico imaginando então a criança, que se tivesse um discernimento, ficaria meio assustadinha escutando tudo aquilo, né? O vídeo que eu consegui olhar lá no YouTube não tem visualização tão grande. São só 61 mil visualizações, já diminui. No caso do Bidu, o Bidu tem a expressão assim: Bidu, vem cá. Não, não vou não, eu tenho medo de apanhar. Ele é esperto, né? Tadinho disso. Tadinho aí do Bidu. Tadinho do Bidu. Há um problema, parece, com os animais, né? É uma violência muito gratuita com os animais. Violência com animais, claro. O sétimo, que é o boi, né? O boi da cara preta. No caso da oitava, o carneirinho. O carneirinho bravo. O carneirinho tem uma frase que ele diz lá. Manda o rei, nosso senhor, para todos se ajoelhar. É a melodia da genuflexão. Isso, isso. E aqui é o carneirinho. Isso. Me parece que essa nona, ela tá repetitiva, porque ela está com o mesmo nome, Linda Rosa Juvenil. Marcha Soldado também é outro clássico, né? Marcha Soldado também é outro clássico. Se não marchar direito, vai preso no quartel. O nível da punição. Repressão, isso. No caso também, a Galinha Pintadinha também foi feito um novo arranjo, com 769 mil visualizações aí no YouTube.
O cravo e a rosa. É briga doméstica. O cravo é briga doméstica com a rosa. Nem Maria da Penha. É isso. É interessante, eu lembro isso na infância. Ela saiu despedaçada. Na infância, fazendo aí um processo de memória, eu me lembrava que, ao escutar essa música, soava muito, não é? Violento. O cravo briga com a rosa e ela sai despedaçada. Existem alterações em relação à letra. Então, eu encontrei o cravo brigou com a rosa, mas também tem um vídeo que altera. Ao invés de brigou, passa a ser brincou. O cravo brincou com a rosa. Pois é, não sei se pegou tão bem. Porque quando você observa o vídeo, eles estão brincando no balanço. Só que o cravo, a rosa empurra fortemente o cravo. E o cravo acidentalmente cai. Então a rosa tem um sentimento de culpa. Foi ela que causou aquilo para o cravo. E segue no vídeo que o cravo vai parar no hospital. E quando a rosa se depara com aquilo, ela até desmaia. Ela quase se suicida agora. Viu que ela fez com o coitadinho do cravo. Né? Isso está lá no vídeo. Isso também tem um número de visualizações também muito alto, mais de 3 milhões de visualizações. No caso da 12ª, Peixinhos do Mar, eu entendo que tem uma parte que é muito bélica, né? Temos pólvora, chumbo e bala, nós queremos é guerrear. E novamente tem o processo da violência, né? No caso do Samba Lelê, Samba Lelê tá doente, tá com a cabeça quebrada, Samba Lelê precisava, era de umas boas palmadas. Em outro vídeo, existe essa alteração. Ao invés de palmadas, talvez para amenizar um pouco o processo, se coloca lambada. Só que você vai no Ruais, e lambada, o significado é golpe de chicote. É lógico, é africano. E o interessante, sugiro a vocês, dêem uma olhada lá no YouTube e verifiquem. No vídeo, o que acontece com o Samba Lelê, a criança, ele está em galho, só que acidentalmente ele bate a cabeça e faz um galo na cabeça. Então, pelo fato de ele ter feito isso, ele deveria levar palmadas ou então a lambada. Me parece um tanto quanto forte. A 14, Senhora Dona Sancha, eu coloco o aspecto da religiosidade. Quando se fala que anjos são esses que andam rodeando Padre Nosso e Ave Maria. Eu também fiz uma listagem de CDs, porque a música infantil é considerada como um gênero musical. Eu fui no site da Saraiva e lá tem, quando você clica em CDs, em música, e você abre o link, tem música infantil, tá? Então eu abri, e tem obviamente CDs produzidos, Deus é Maior, voltado realmente para o aspecto religioso. Tutu Marabá também é outro clássico. São os clássicos infantis. Tutu Marabá fala-se, não venhas mais cá, que o pai do menino te manda matar. Essa música também, ela passa por processo de arranjos. E tem um coral lindíssimo. Se vocês verificarem lá na internet, um arranjo maravilhoso para o coro cantar essa música. E ele dá uma ênfase interessante quando chega nessa parte, o pai do menino te manda matar. Né? No caso da França, eu contei com a colaboração da Maria Lúcia, a 16 tem conotação de guerra. A 17 é um desrespeito aí às mulheres, conotação de guerra. A 18 são palavras negativas e duras. Lembrando o início da tertúlia, provavelmente aquela diretora da escola não iria aceitar esse tipo de música sendo tocado lá no recreio. Não é? No caso da Inglaterra, a canção 19, Jingle Bell, não a natalina,
Ela tem um aspecto que me parece neutro, que a ideia da história é o Johnny que joga o gatinho dentro de um poço, intencionalmente. Mas o Tommy, ele vai lá e retira o gatinho do poço. Em um vídeo, existe essa mensagem positiva, que não se deve fazer isso com o gatinho. Mas em outro, para resolver a situação, o Johnny e o Tommy, eles começam uma briga. Porque o Tommy entende que não deveria jogar o gatinho. Não é uma forma tão adequada para resolver uma questão. No caso da 20, tem a conotação de uma pessoa na corte do rei que tem casos com várias mulheres. E que depois ele começa a ter um caso tórrido com o próprio rei. Essa é a mensagem vinculada nessa canção. No caso da 21, isso é uma letra absurda, porque a menina, ela começa a engolir os animais. Então ela engole um fly, né? E ela passa a engolir um animal que vai comer o outro animal. Só que ao final, ela morre. Então, por uma situação de engolir uma pequena inseto, ela morre no final. No caso da 22, é atribuído em quê? Que ela está se referindo ao Luís XVI e a Maria Antonieta. No caso da 23, ela foi escrita por Dr. Muffet, que é o entomologista. E ela provoca um medo, pânico na criança, que é em relação à aranha, porque é amedrontador. A aranha, né, perseguindo a criança. Na 24, ela reconta a história da rainha Maria I e a natureza homicida da rainha em relação à execução de protestantes. No caso da 25, Ring Around the Rose, tem relação com a peste bubônica, porque causava esse Ring Around the Rose na pele. No caso da 26, volta de novo com a rainha Maria I, que diz que refere então a três bispos que ela manda queimá-los. E no vídeo do YouTube, eles fazem isso com três ratinhos que são cegos, e os ratinhos saem da toca e segue uma senhora que vai para a cozinha. Ela pega os ratinhos com a faca e corta os rabos dos ratinhos. Em outro vídeo, se eu não me engano, a criança corta o rabo dos ratinhos e eles ficam desorientados. Esse também tem uma visualização muito alta, mais de 3 milhões de visualizações no YouTube. No caso do Japão, que eu contei também com colaborações, a moça do sapato roxo retrata uma história de um estrangeiro que vai para o país e que leva junto uma criança. Então a pessoa me narrava o seguinte: toda vez que lembrava disso, ela se sentia infeliz, porque ela tinha a sensação que ela seria raptada e iria levada para o exterior. No caso então da 28, tem a ideia de que, novamente, provocar o medo, porque você passa pelo portal do templo, mas para voltar vai ser muito difícil. Novamente, tem essa ideia que a criança também ficaria amedrontada quando está escutando essa música. Então, podemos voltar aqui, gente? Ó. Pois não. Um pouquinho. Essa questão do bicho papão e dessas músicas amedrontadoras que causam medo, isso é uma oportunidade tanto para as crianças que já têm um parapsiquismo desde cedo, para o sediador entrar neste momento. Eu vivenciei uma situação, estou colocando minha neta, foi porque eu realmente é a vivência que eu tenho. Eu estava conversando com ela e ela virou os pais, a avó também, na hora dela dormir, dizia assim: dorme logo, ela contando para mim, que o bicho papão vai te pegar.
E ela falou: vovó, fala com eles para não fazer mais isso comigo, porque vem um homem muito feio e me assusta. E quando eu olhei assim na porta, realmente eu vi esse assediador. Então, eu só não pude ter oportunidade de falar, falei só com o pai, mas com os avós não, porque eles não aceitam esta abordagem. Então, eu gostaria de advertir os pais também quanto a isso, que é uma oportunidade de se aproveitarem do medo, das canções, de tudo, da fragilidade da criança, né? E realmente, nesse momento, apareceu o assediador, ou da criança, ou da família, aquele que está realmente ali por perto e vai se aproveitar da ocasião, né? Sim, isso contribui para o psiquismo, né? Teoriologia, página 8, final da primeira linha. Poderia detalhar a teoria dos afetos renovadores? Sim. Então, essa teoria do século XVIII, ela diz o quê? Que a música é possível transmitir determinadas emoções. Que há toda uma discussão se a música ela consegue transmitir emoção ou não. Uma corrente de pensamento defende que a música não transmite nada, a não ser ela mesma. Isso dentro do processo da academia. Claro. É um desconhecimento em relação ao processo aí, psicossomático. Então, essa teoria diz que a música ela pode transmitir medo, pânico, né? Alegria, etc, etc. Fala essa pergunta, daí eu passo para você. Tá? Tecnologia, página 8, segunda linha. Funciona a técnica de ouvir a música com o mental soma? Eu entendo que essa seria uma escuta mais analítica, porque você não coloca a criança, no caso, no sentido passivo da escuta. Você, passivamente você está escutando aquilo. Não. Você trabalha discutindo temática, você discute os elementos que compõem aquela música. Seria essa técnica, seria essa abordagem que me parece ser a mais adequada. É, isso aí já tiraria esse lado emotivo, né? O lado emocional, para a pessoa analisar com mais critério, sim, né? Sim. Ciclologia, página 8, segunda linha. Poderia esclarecer e exemplificar o ciclo dos ódios revolucionários musicados há séculos? Olha, nessa mesma listagem que eu dei, me parece que tem exemplos aí que... na própria... eu sugiro lá o exemplo 24, né? Que isso remete como posso dizer, uma guerra entre católicos e protestantes, e essa música foi composta séculos atrás. E isso até hoje isso é vinculado, né? Se mantém. Ele é perpetuado, né? Geração em geração. Geração em geração fica aquele rancor. Sim, essa listagem ela está muito assentada no aspecto do folclore, né? Folclore. Aí tem todo o processo cultural aí. Idiotismo cultural, na verdade. Lá na frase enfática, reeducação privilegiando temas musicais homeostáticos equilibradores. Eu queria ver com você, que é especialista aí, que temas musicais são homeostáticos e equilibradores. Eu posso te dar aqui dois exemplos. Quando se fala a questão da antizooconvivialidade, né? A gente falou aí do coitado do gatinho, né? E outros vários animais. Por outro lado, tem, por exemplo, Bita e os Animais, que é uma abordagem mais positiva com o convívio com os animais. O vídeo é Fazendinha e tem outro que é No Fundo do Mar.
É claro que no fundo do mar também é carregado num aspecto também daquela fantasia de você fugir um pouco da realidade. Mas isso também seriam temas positivos. Na página 8, em detalhismo, em efeitologia, você podia comentar sobre o efeito Moser para estímulo da cognição espacial? Sim, eu falei há pouco, né, que em 1993 foi feita essa pesquisa e que houve uma deturpação aí da mídia dizendo que escutar Moser seria bom para uma inteligência de forma geral. E não é bem assim. Outras pesquisas que vieram posteriormente demonstraram que o Moser, escutar o Moser, né, quando você, por exemplo, trabalha com grupos onde você toca Moser e toca Schubert, você também consegue o efeito Schubert. Tem outro estudo que é talvez mais interessante, que ele faz o seguinte: se a música ela vai influenciar o estado de humor da pessoa, né, e esse estado de excitação, qual tipo de música então que iria influenciar? Então eles pegaram então dois grupos, um tocando Moser e outro tocando Albinoni. Albinoni normalmente é tocado em funerais. Moser era numa tonalidade maior, era um ritmo mais acelerado, né, e isso afetava diretamente então o nível de excitação. O Albinoni, por outro lado, por ser menor, tonalidade menor, também teria um efeito. E eles fizeram novamente os testes, no caso de testes voltados para as habilidades espaciais, né, e temporais. E Moser teve um resultado mais positivo. Tá? Pode. Na página 7... fatologia, a quinta linha de baixo para cima é o movimento de canção infantil latino-americana, caribenha e brasileira, frequentado pelos compositores e pesquisadores amauróticos em relação à multidimensionalidade geral. Importante a gente pensar o seguinte: olha, existem músicas para criança. Existem músicas compostas pelas crianças e existem músicas compostas com crianças. Então existe uma parceria aí entre compositor e criança, né? E obviamente existem músicas adaptadas, músicas produzidas para o adulto, que são adaptadas para a criança, para o universo infantil. Nessa mesma listagem você vai encontrar lá música para bebês, então tem música. Bebês para Beatles para bebês, Rolling Stones para bebês, Bob Marley para bebês, né? No caso desse movimento, eles entendem o que o compositor, que deveria se pensar como a música infantil um gênero musical, deveria se produzir uma música voltada para a criança, porque a música composta para a criança, ela tem toda uma estrutura, né, que caracteriza esse estilo. Quando você coloca a questão de ser amaurótico em relação à multidimensionalidade, eles não têm essas informações. Eles não pensam em relação a isso. Né? A ideia realmente é só produzir algo para a criança, mas talvez para entender um mercado que movimenta aí uma quantidade de dinheiro. E esses encontros eles acontecem com certa periodicidade. Dois itens da estrangeirismologia na página 7. Isso. No caso do primeiro, isso, no caso dos dois, está contrapondo essa música que é para brincar e outra música que é para ninar. Essa nursery é de roda, não é? Nursery. Rhymes. Que é para crianças mais menores, né? Então ela envolve um aspecto da brincadeira, né? Tem brincadeiras obviamente que elas podem ser inclusive físicas, né? Quando se canta algo, isso
favorece aspecto mais físico de uma criança com a outra. No caso do Labai, são as crianças de Niná, são as crianças de Niná, né? Foi dado aqui um exemplo da criança que escutava o bicho papão e percebia o assediador. Então a ideia de que você iria fazer os acalantos musicais para promover a acalmia da criança, isso não me parece que é muito, que é dessa forma, quando você olha no aspecto multidimensional. José, aqui na fatologia, o final da primeira linha, você poderia falar um pouquinho sobre as parlendas assediadoras? O que, que seria isso? Sim, bom, as parlendas, o próprio nome já está dizendo, né, que são o uso das palavras, né? Eu trouxe alguns exemplos de parlendas. Que exemplifica bem isso aí. No caso, é importante também destacar a quantidade de livros didáticos produzidos também para as crianças. Esse aqui é um deles, né? Tem vários livros didáticos voltados aí para o público infantil. Obviamente que eu não estou dizendo que todas são músicas infantis baratosféricas, né? Mas tem um material considerável voltado aí para o público infantil. No caso dessa parlenda, por exemplo, olha só. Lá em cima do piano tinha um copo de veneno. Quem bebeu morreu, o azar foi seu. Além de tudo, tem satisfação malévola nisso. Tem outra aqui. H, H, galinha quer botar. E G, G, minha mãe me deu uma surra. Fui parar no Tietê. Então, são algumas, né? Que a gente pode encontrar aí em vários materiais. Na taxologia, página 9 e 10, o verbetógrafo trouxe uma lista de músicas infantis baratrosféricas. Até você chegou a comentar praticamente cada um. Aí ela quer saber a origem histórica de alguma dessas músicas, caso você tenha, e como elas se perpetuaram no tempo. Essa que você já falou de cada uma, né? Mas acho que a pergunta então que você ainda não destrinchou é: como que essas músicas se perpetuaram no tempo? A questão de perpetuar no tempo é uma questão de geração para geração, né? Na família canta-se essa música, a próxima geração vão repetir a mesma música. Em relação à parte histórica, eu não tenho delas todas, não tenho. Agora, muita música do folclore tem que se pensar que ela veio também da África, né? Conversando inclusive com a Maria Lúcia em relação às escravas que cantavam, né? Mas de uma forma mais forte, né? Muito em função também, obviamente, da situação de escravidão. Do banzo, né? Isso, então isso vai sendo passado, isso, o folclore como uma tradição cultural de um país, isso se mantém. O que acontece, quando eu mencionei alguns exemplos, é tentar mudar um pouco a conotação de algumas músicas. Como Brigou para Brincou, né? Mas enfim, o vídeo que foi feito não foi tão feliz, tá? Mas o que parece é que esse tipo de música ela vai ficar por muito tempo. Samba Lelê, por exemplo, quando eu disse que é um clássico, dois anos atrás um grupo também fez arranjo para essa música. Há um processo de sofisticação nisso aí. E aí a coisa vai se perpetuando culturalmente, né? Sim, aquela sim, coisa oral, faz parte da cultura, da oralidade, né? Sim. Para a fatologia, página 8, terceira linha. O curso intermissivo enquanto para profilaxia, as manifestações baratrosféricas da consigna fase da infância. Poderia exemplificar alguma dessas manifestações? Quais seriam as manifestações baratrosféricas da criança? Se eu entendi bem aqui a pergunta, porque fala do curso intermissivo... Poderia exemplificar algumas das manifestações baratrosféricas de uma criança? É fácil, né? Criança que parte no cachorrinho. Eu acho fácil. Porque... E frita peixe no... Eu tinha um parente,
É triste contar essa história. Ele pegava o peixe do aquário, a bicicleta dele estava no sol. Gente, é sério isso? Ele pegava o peixe no aquário, jogava na como é que chama ali? No selim da bicicleta e devolvia para o aquário. Esse é o tal que o professor Valdo sempre chamou de porão consciencial. Agora, é uma criança que adorava animais. Ela cuidava de animais. Mas aquela coisa do porão, eu não sei o que acontecia na cabeça da criança que ela fazia uma coisa dessa. É como, por exemplo, matar passarinho, né? Como matar passarinho. Matar passarinho. Destruir a fauna. Por exemplo. As manifestações paratrosféricas, né? Eu acho que, no caso de um vídeo desse, quando você tem a possibilidade de contrapor alguém que pega um gatinho e joga dentro do poço. Pois é. Do outro lado, alguém que tira o gatinho, obviamente que vai acontecer uma afinização daquilo. Uma afinização pensênica. Então é possível você verificar. E hoje em dia tem crianças, por exemplo, que aparecem lá no YouTube e elas não querem comer animais. Então a mãe serve carne e a criança mal fala. Fala, mamãe, bicho, bichinho, eu não vou comer. E a mãe, ela come carne, não tem problema nenhum, não é vegetariana, mas ela, a criança, traz isso, né? Então é o outro lado da história. Sim. Eu queria comentar também aqui de da minha família. Tive um primo em Minas Gerais. Ele tinha, a gente tinha um hotel muito grande, um hotel fazenda. Então, ele, quando chovia, fazia uma poça no chão. Ele colocava uma pedra no meio da poça e colocava na pedra todos os animais pequenos que ele pudesse achar. E eles ficavam ali ilhados, não podiam sair. Aí vinham os outros primos, perguntavam, por que que você fez isso? E a culpa era sempre dos outros, ele ficava calado. Isso é um típico... Do porão consciencial. Sim. Fase do porão. Tem mais? Fala. Oi, tudo bem? Parabéns pelo verbete. Eu também gosto de música, estudo também, mas é de forma amadora. Mas eu ouvi agora uma sessão sua aqui, não entrei no detalhismo, mas fora do detalhismo de profilaxologia, né? Quer dizer, de uso preventivo, de identificação, etc. Eu queria saber se você tem noção, se você já ouviu falar da musicoterapia aplicada no caso de afásicos. Quer dizer, pessoas que não falam, apesar de ter o aparelho vocal bem formado, etc. Porque outro dia eu li sobre isso e fiquei surpreso. Num livro do Oliver Sacks, ele explicando que às vezes pessoas com problemas sérios, né, às vezes nem só emocionais, mas de várias origens, mesmo sendo tratadas com os melhores fonoaudiólogos, com equipes multidisciplinares, só conseguiram vir à tona e falar até espontaneamente, pela primeira vez, dentro de sessões de musicoterapia, né? Nessa linha terapêutica. Se você já ouviu falar nisso. Já me falei. Se você acha que isso é possível, realmente, pelos seus estudos? Talvez isso seja possível, né? Mas a relação do processamento da informação musical, como que isso vai influenciar diretamente na... no processo da fala, eu não tenho realmente essa informação. O que eu sei, por exemplo, tem pessoas que são gagas que elas conseguem cantar facilmente, né? Sim, uma boa parte dos gagos, né? Até aquele filme que ganhou o Oscar mostra isso, né? O Discurso do Rei. O Discurso do Rei. Pois é, mas aí a questão, acho que não é, pelo que eu li, né, até onde eu sei também, né, eu converso muito isso com algumas pessoas aqui que gostam e conhecem de música, também estudam música, eu estudo mais a parte de harmonia musical. Depois até queria conversar contigo, você falou do tom maior e menor, né, que você pode enxergar como modo eólico e iônico também, como modos diferentes, o que você acha, minhas opiniões. Agora, voltando a essa questão aí, o problema aí acho que parece ser mais de chegar até o indivíduo. Né? Ele tem a capacidade motriz e cerebral de inteligência, mas é um problema mais de manifestação, um problema mais egocármico com a música de forma adequada, né? Sim. O viés totalmente contrário ao nosográfico do verbete. Estou aproveitando as colocações a respeito da música como educação contínua de curso intermissivo para a ressoma e a existência humana, enfim, e principalmente as de profilaxologia, que são as mais importantes, e nesse caso identificando, né,
os assédios, né? Agora, você acha que pode também, uma outra questão, posso fazer uma outra questão? Pois não. Você acha que pode haver também esse assédio, né? Não só a crianças, mas aí no caso, falando mais de crianças, através da música instrumental, que tem a melodia, mas não tem a letra, quer dizer, não tem o conteúdo expresso verbalmente, mas ela pode também ser indutora ou desviadora de conduta, enfim, a música instrumental, por exemplo, clássica ou até outro tipo, né, estilo. Sim, me fez lembrar que na Grécia, se a gente olhar assim na literatura, em Esparta, a música, né, foi atribuída ao Licurgo de Esparta, que a música era obrigatória na formação do espartano. Porque pela experiência, por exemplo, de Creta, a música favorecia, por exemplo, as obediências à lei. E na Grécia também, existiria uma associação entre a música, a ética e a estética, pelo processo da harmonia, e que favorecia então o processo da cidadania. E eles entendiam que o modo preferencial seria o modo dórico, que seria o modo mais harmonioso, não é? É, o dórico é pelo segundo tom, né? Pelo segundo. Dórico, jônico, primeiro. É o iônico primeiro. Jônico primeiro, jônico. É, você estava falando do menor, que é o eólico, né? Então, tem muito essa discussão que no Ocidente se usa mais os modos, né? Não para improviso, os modos de música clássica, o maior e o menor, que é o jônico e o eólico, né? Você até comentou que o maior, quando usado com ritmo forte, um exemplo de uma música aí, pode induzir a aceleração da pessoa. É lembrado, isso influencia muito, né? Isso é complicado, porque, olha só, isso tem um aspecto cultural muito forte. Também na própria literatura, tem um pesquisador que é da psicologia, que é o John Sloboda, que ele discute a mente musical, e ele traz um exemplo no livro, onde ele escuta uma música grega, e ele sai daquele concerto sentindo muito bem, ó, que é música maravilhosa, música para cima. Mas ele pergunta para o grego, ele fala, não, essa música é terrível. Pois é. Essa música tem outro sentido, tem outra conotação. Acredito que sim, porque a informação ela vai estar ali. Se a gente pensar no aspecto que é a energia, ela vai estar lá. Mesmo sendo sem letra. Na música instrumental, ela vai estar presente, né? Ela pode favorecer ou desfavorecer uma determinada interpretação, uma determinada atitude, né? Isso que, por exemplo, o Dr. Valdo aqui falava às vezes de músicas que ele considerava negativas, né? Até para adultos, que tinham até utilização em contexto baratrosférico, de dominação, de manipulação, que deveriam ser evitadas. E outras que induziam, quer dizer, depende da interpretação nesse caso. Mais, né? Mas poderiam favorecer estados mentais e conscienciais mais positivos. Citava até algumas, né? Eu tenho uma aqui que é uma pergunta, posso aproveitar? Só tem, claro. Aproveitar. Tem algum estudo sobre a música Chanson de Matin, de Edward Elgar, que segundo o professor Valdo Vieira, é uma canção do curso intermissivo. Esta não poderia ser utilizada como profilaxia da música infantil baratrosférica e favorecer a recuperação de cons nas crianças? Sim. Vou responder essa pergunta, tá. Voltando. Não me parece que é pelo aspecto de ser maior ou menor que vai definir se é positivo ou não. Isso não vai. Eu concordo com você. Isso aí é uma, inclusive, certas culturas, etnias se sentem melhor, por exemplo, o pessoal espanhol e árabe, que são aquelas músicas normalmente em modo mais frígio, né? Frígio, até lídio. Ou esse que você falou da Grécia em modo dórico, eles se sentem às vezes bem por causa da formação cultural, com esse enfoque, né? Ou esse viés diferente. Então depende muita coisa, não depende de modo. Então do que depende? O que acontece é que a criança. Então tem muitos trabalhos aí voltados para música para o bebê, antes de completar um ano de idade, estudando o processo da percepção. Quando você tem músicas construídas a partir de determinadas escalas, que isso não é o sistema, no caso da criança, do bebê, ela consegue reconhecer diferenças. Ela não faz uma distinção entre se é maior ou menor, pélago, javanesa, etc. Por isso a propriedade, nesse caso aí, até que é meio oculta, vamos dizer assim, né? Não chega a ser velada, mas pela ignorância das pessoas.
sobre essas leis da harmonia, tal, como é que ela vai direto até o mundo interno, talvez pelo psicossoma, né, nesses casos de terapia. Porque não é por causa da relação com a fala. A música instrumental é porque consegue atingir o âmago do sujeito, às vezes, que está doente. Ou que não consegue a expressão melhor. Né? Sim, sim. E lembrando que até os 2 anos de idade não existe muita diferença entre música e fala. Porque o processo é do contorno melódico. Sim, sim. Não se distingue. Melódico e harmônico, né? No geral, né? A fixação do significado musical não me parece que está apenas no processo da letra. Está também na sonoridade. Sim, eu também acho. Mas você citou mais os casos em que isso é ostensivo, né? A negatividade da música, porque a letra vem ali a confirmar, né, com um significado bem explícito que e assediar nesses casos, né? Deixa eu te dar um exemplo. Tem um compositor chamado Lorenzo Fernandes. Isso eu escutando de um professor trabalhando com um aluno. E a música que ele compôs, me parece, era a história da Chapeuzinho Vermelho. A forma da performance daquela música deveria sugerir, por exemplo, em determinados momentos, uma relação sexual. Então ele pedia para o aluno expressar aquilo na forma de som. Perigo, né? Tá. Um perigo mexer com essas coisas com criança, né? O que se faz mais? Você botou músicas de funk aqui, não? Um absurdo, né? Ele está falando que a sonoridade passou. A sonoridade passando ela tá ali. Uma informação. É isso, pois que é, falar, pois é. Né? Pode favorecer, que nesse caso estaria desfavorecendo, mas ela pode subliminarmente induzir, sim. Sim, sim. Concordo. Agora, o professor Valdo falava muito também, que ele até usava num programa de rádio dele, para citar, né? Eu tenho ouvido muito essa. Em inglês se chama R&D, né? Que é a área, na verdade em sol, mas se chama área na quarta corda, porque no instrumento de corda, violão, por exemplo, a quarta tem sol. Então, área na quarta corda, de bar. Uhum. Você acha na internet muito, eu uso muito isso atualmente, como air, de ar, né, ou ares em inglês, uhum. In, né, de significa no, na tonalidade de sol, né, uhum. O G, né, como na harmonia absoluta, é a tonalidade de sol. Uhum. E assim como Chanson de Matin e várias outras, né, o Eduardo Azevedo, um colega nosso, é especialista em space music, por exemplo, estão junto com o Hernande Leite e outros colaboradores lá, voluntários do Ectolab, estudando a aplicação de algumas músicas desse tipo, né? Mas a coisa tem que ser muito bem estudada. Então, do professor Valdo, lembra essas duas, para quem perguntou aí, né? Além da Chanson de Matin, tem essa, Indy também. Não serve para qualquer contexto, né? É que faz uma evocação positiva. Né? Positiva. Faz uma, exatamente. Pode ser até uma forma de se reeducar a pessoa musicalmente, né? Porque a pessoa que está normalmente ouvindo mais do que está se tocando na moda, na sociedade, sim, dando ibope, sucesso, ela está muito mal direcionada e orientada nesse sentido, com certeza. Sim. É intoxicado, eu diria. Eliane quer falar? Na página 8, ciclologia, eu queria que você aprofundasse mais essa questão do o ciclo dos ódios revolucionários musicados há séculos. Se tem a ver com a questão dos grupos, aí que correlação que você faz com a manipulação das crianças para pertencimento a grupos? Ah, tem culturas que, inclusive, a criança, para fazer parte daquela cultura, ela tem que trabalhar um repertório musical. Ela é aceita para aquela cultura porque ela consegue reproduzir aquele repertório, né? Então, como isso é passado de geração em geração, isso se perpetua. O que pode talvez fazer é uma reconfiguração disso. É uma mudança, né? Uma alteração. Não sei se foi claro se eu respondi. Eu queria voltar nessa questão do Matan. Né? Sim, e aí também eu queria que você falasse um pouquinho mais da questão que até o colega ele estava comentando, a questão da antecipação da sexualidade através da música. A gente percebe muito isso aí, a repercussão isso aí em consultório, as crianças, os pais com essa dificuldade de lidar com isso, a falta de maturidade, né? E já por outro lado essa antecipação através da música, o estímulo, né, musical, e enfim, se você fez alguma pesquisa nesse sentido.
Eu entendo que, como é um processo de reeducação, começaria tanto da criança quanto com os pais, né? Eu acho que deveriam, dos pais, né? Os pais que deveriam fazer uma listagem e identificar o que é homeostático e o que seria nosográfico. O problema é que nem toda mãe, por exemplo, ela tem esse autodiscernimento. Nem todo pai, né, tem um autodiscernimento. É difícil de lidar com essa situação. A mídia influencia muito. Né? Os valores da imagética, da imagem, a imagem nas redes sociais, né? É complicado isso. Porque, por outro lado, também você não vai colocar numa redoma, né? Você não vai brindar. Exato. Você tem que fazer um processo de educação para discernir, para fazer as escolhas. Não é? Eu acredito que sim. Voltando àquela primeira pergunta, que é claro que você deve trabalhar esse tipo de, essas músicas homeostáticas. Né? Chanson de Matan. Mas isso tem que ter o quê? Ter uma roupagem específica aí para esse universo infantil. Tem Mozart, né, Vivaldi, que você tem isso que pode ser trabalhado. Tudo isso é possível. Babel. Pois não. Posso falar uma pergunta? Primeiro, eu gostaria de parabenizar o verbete, muito técnico, muito sério, as informações aqui colocadas. E eu gostaria de perguntar se você conhece a música Lelac Lecom? Não. Não? Então, tem um caso que eu julgo assim, interessantíssimo. Conheci uma família que a família tinha poucos recursos, viviam num ambiente bem precário, carente, né? Mas na casa tinha um piano. E o pai investia muito para que a filha estudasse o piano, e ela estudava. Então, quando a filha tocava a música Lelac Lecom, ele ia no passado, ele tinha retrocognição e descrevia várias situações, vários lances, né? É claro que esse pai, ele era médium, ele era parapsíquico, tinha clareaudiência e tal e coisa. E a música que startava e a retrocognição, até onde eu pude acompanhar, tinha um resultado muito positivo, porque instigava ele a lembrar da proex dele naquela vida, sabe? E toda vez que ele voltava e tinha aquelas lembranças, ele se reportava a isso, que tem a ver com o trabalho da interassistencialidade. E a música que fazia isso era Lelac Lecom. Aí eu queria te perguntar se você conhecesse, para a gente avaliar, na sua opinião, se ela tem aspectos baratrosféricos ou não. Não, essa eu não conheço. Alguém essa conhece? Música. Alguém quer falar? Lelac de Como? Pode ser. A de piano? É de piano. Tá. Essa mesma, é. Lará, essa mesmo. Tudo bem, menina. Você tocou? No solfejar dela, deu para lembrar? Porque é uma música que quem começa a estudar piano é fácil de chegar até ela, né? É. Você conhece? E você, na sua avaliação, como é que é? Não, eu também só conheço a melodia. É? Bom, de qualquer forma, fica aí a minha colaboração. Gente, no microfone, Doug. Ela pelo menos ela é agradável, né? Eu não tenho esse conhecimento que você tem de avaliar, né? Se as raízes, por exemplo, tem musiquinha de infância aqui que eu cantei muito para meus filhos, né? Agora eu vou repensar para os meus netos. Vou repensar, né? Como é que já chama? Se tornaram politicamente incorretas. Já se transformaram politicamente incorretas. Lelac. Pois não. Como é que chama? De Como. Lelac. De Como. Como. C-O. M-M-E. L-E-L-A-C-D-E-C-O-M-E. C-O-M-E. Ela olha, fala é maravilhosa. Aqui. Ela é linda. Eu acho, particularmente, não vejo nada de errado nessa música, né? A não ser que tenha uma conotação específica para uma determinada consciência. Isso pode acontecer, né? Olha lá, a música, mas, a música, gente. Mas acharam a música lá? Dá pra escutar?
tom menor. Tem tranquilidade para criança, para dormir, para dormir. Técnico, né, Marina? Teria que ver como foi o contexto, né, da criação, da elaboração dessa música, porque eu acho que tudo isso tem esse holopensene, né, essa intenção por trás, que pode ser positiva ou não, né? Não é? Porque, e as memórias, né, Marina, as memórias desse senhor com essa música, que facilitar a retrocognição, tudo isso tem que entrar, né, nesses estudos. Só um minutinho. Ô, Mabel, eu vou pesquisar, porque é bem interessante, até onde eu pude acompanhar, assistir, né, porque havia um questionamento da filha, né, porque ela gostava que aquilo acontecesse, né? E aquilo chamava atenção para o pai, que sempre trabalhou com a mediunidade, com assistência, né? A família tinha um aspecto assistencial, mas é importante saber a música, né? Ouvindo você falar e lendo aqui seu verbete, me chamou a atenção para a importância disso aí que você está falando. Qual é o contexto? Qual é o contexto? Foi feito por quê e por quem, né? Qual é a vivência dessa consciência, desse senhor com essa música? Me motivou. Vou dar uma pesquisada. Qualquer coisa eu trago o retorno. Tem uma obrigada. Pergunta ali? Então, eu estou aqui com uma grande curiosidade e gostaria do posicionamento do professor, a expositora ali, porque eu sei que vocês não estão falando de coisas adultas, sertanejas, etc. Mas eu sempre tive uma implicância muito grande com algumas músicas sertanejas de quando eu era criança. Né? Por exemplo, Cabocla Tereza é uma música que, se eu pudesse eliminar para quem cantava. O meu Pé de Pé, o Pé de Pé, Igrejinha da Serra e outras mais que o povo adorava, adorava. Pedia muito. Então, agora minha pergunta, será que a reação hoje do público de jovem para adulto hoje nessas... Né, nessas discriminações todas no Brasil, principalmente a violência contra a mulher, não tem a ver com essas músicas que foram deixadas e são cantadas em programas de televisão? Machistas, são músicas, são machistas, né? Pois então, mas não são só machistas, são diabólicas. E televisões religiosas, né? Cristãs ficam tocando, continuando, perpetuando. Queria ver o ponto de vista deles. Vamos lá. Dando um exemplo que aconteceu comigo na semana passada com um aluno, ele disse que cantavam a música do gênero sertanejo, só que a música volta de novo o aspecto da conotação sexual, né? Cheio de metáforas. O que acontecia é que a mãe dele pedia para que ele não cantasse. A mãe chegava e falava, não canta essa música. Aí eu perguntei para ele, o que te atraía na música? Se você não entendia o que estava sendo dito. Ele me disse, a melodia. A melodia que me pegava. E a mesma música, também escutada por outra pessoa... Ela disse que não sentia nada, que não teria nenhum problema. Me parece que é o processo de você não ser afetado por ela. Também outro relato de outra pessoa, músicas que são tocadas em supermercados. Tem supermercado que tem uma trilha sonora? Tem. E as preferências musicais, elas podem atrair ou então afastar a pessoa. E depende do bairro. Isso. Quando eu mencionei que eu frequentava um supermercado com determinado tipo de música, a resposta foi, que bom, eu não vou nesse supermercado. O que acontece é que no processo energético é que você, você processo de encapsulamento, etc., você não pode ser afetado por isso. Eu acho que evitar isso, você não tem como evitar. Mas não precisa ser afetado. Eu tenho aqui três perguntas ainda, tá, gente? Só para eu adiantar, para não ficar sem resposta. Na sua listagem na taxologia, página 9, senti falta das músicas infantis do Paraguai.
Eu nasci na Tríplice Fronteira e gostaria de saber, tenho a curiosidade de saber o motivo de não ter acrescentado. O motivo é muito simples, eu não consegui levantar essas músicas do Paraguai. É. Não é uma tarefa, me parece, muito simples. Isso não encontra facilmente, principalmente em outros países. Eu consegui fazer um levantamento com pessoas que moram em alguns países, mas não é tão fácil. Ela pode mandar, não pode? Essa pessoa é daqui, é voluntária nossa. Ela pode mandar essa listagem e você acrescenta se você achar cabível, né? Porque também tem que ter conhecimento da área para poder falar alguma coisa nesse sentido. Professor José Soares, importante esse processo de música para crianças. Mas há outro fato também de extrema importância, que comumente adultos não se ligam, que é sobre fazer comentários em frente a crianças. Elas pegam a informação, não têm condições de processar aquilo e crescem com imagens distorcidas. Não é só questão de entender errado, mas de sentir errado, fica no inconsciente. Imagine uma mulher reclamando compulsivamente dos homens na frente de uma criança. Qual vai ser a imagem sobre relacionamentos formados nessa criança? Aí é um comentário, não sei se você quer fazer uma observação. Olha, sim, eu acho isso importante, mas novamente, né, tem que ter uma conscientização multidimensional dos pais em relação a isso, de quem está próximo, né? Não tem outra saída. Gente, deixa eu só voltar rapidamente para a questão do sertanejo, que eu acho também, não dá para você, né, dizer então que todo gênero ele é, né, baratosférico, que é negativo, né? Tem uma música, por exemplo, que particularmente eu acho positiva, que exalta a amizade sincera. Então, isso eu acho super positivo, né? Na taxologia, página 10, no item 28 do Japão, essa música é bastante comum, cantada até hoje, inclusive em corais. Na infância, cantei e brinquei com os colegas, com essas e outras músicas desse tipo, sem o conhecimento real do seu conteúdo. Na sua opinião, quais seriam as repercussões energéticas e extrafísicas? São favoráveis ou não? Aí essa pessoa que também aqui voluntária nossa dá uma sugestão. Na holoteca, na nipoteca, né, do Japão, há um livro em japonês explicando o conteúdo de várias músicas japonesas como essa do número 28. A questão é um processo de evocação. Porque se a criança não tem conhecimento, mas quando vai ser cantado, então imagina assim, se isso passa de geração em geração, quem escutou isso, estiver no extrafísico, por exemplo, que passou por essa sensação, vai estar ali. Não é? Então, acredito que é um processo também aí multidimensional. Não dá para você descartar essa questão. Agora, gente, Marina, a sua música lá, trouxeram a tradução aqui, é O Lago de Como. O Lago de Como, que eu me lembro, o professor Valdo dizia que é extremamente positivo. Ele tem uma parte fronteira na Itália, né? No Lago de Como. Então a música é de a história de dois amantes. Ah, é? É. Então espero que o amor esteja dentro da cosmoética. É, e eles parecem, ó, nessa história dos dois amantes encontrados mortos. Olha aqui, Marina. Os noivos do Lago de Como, como dois fantasmas. Ah, eles continuaram presos. É, interessante. Mas você vê, tem a multidimensionalidade nessa música. Multidimensionalidade está aí, Mabel. É. Isso explica o caso da família. É o que eu estou falando. Quer dizer que, então, a música pode ser que ela evoque a multidimensionalidade. Evoca a existência, a atuação, a manifestação da consciência fora do corpo. Né? Eu vou dar uma boa pesquisada agora. Agradeço a pessoa que teve a atenção, né, de nos informar e nos orientar. É, né? Muito bom. Tem a Tânia, só que estava na fila. Fala, Tânia. Agora na fatologia, José. São duas questões. Uma na terceira linha, no, fatologia no final da terceira linha. Alguém já perguntou? Há amoralidade nas canções infantis.
E depois na sexta. Amoralidade nas canções infantis. Amoralidade. Me parece que eu trouxe nesses exemplos que eu dei. Isso. Deixa eu ver se eu pego uma aqui. Bidu? Não, tem várias, né? Não, Bidu, coitado do cachorrinho, tem outro. 13, me parece. 13? O Samba Lelê. Samba Lelê. O Samba Lelê. Tá doente, tá com a cabeça quebrada. Ele vai cantando. De umas 18 palmadas. Samba Lelê precisava, era de umas boas palmadas. É uma mora... Tem muitas aí, eu acho que na grande maioria tem algum aspecto, né? Assim, é a mesma coisa que chutar cachorro morto, né? Quer dizer, estar com a cabeça quebrada, o que ela precisa é de umas palmadas. Já precisar de umas palmadas já é delicado, né? Agora, estar com a cabeça quebrada... E ainda assim precisar de umas palmadas? Falei certo, José. Pode ser, né, Tânia? Pode ser. E a outra questão, é na sexta linha de baixo para cima, ainda na fatologia... Na página 7. Os temas musicais infantis indutores do antiparapsiquismo. São os bichos papões da vida, né? Tá. Que dá medo, né? Que dá medo. Isso tá. Causa medo. Tá. Teve a colega deu um exemplo, né, da neta que pedia para não cantar a música porque ela viu o assediador. Tá. Eu gostei muito do seu verbete. Eu tinha feito a música bélica, né? Eu tinha apresentado há séculos a música bélica. E agora a música infantil baratrosférica. Parabéns, gostei muito. Muito obrigada. Gente, a gente então vai chegando no nosso final. A gente agradece aqui ao José pela excelente defesa, um tema que desperta aí a atenção de todo mundo. Queria agradecer os tertulianos, os teletertulianos. E a gente passa para as nossas comunicações e até amanhã. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 29 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 14 perguntas respondidas online. Hoje nós temos dois recados. A Marina com o torneio do neuroléxico analógico e o Jeffrey com acoplamentário. Meu, boa tarde a todos. Eu convido a estarem comigo depois de amanhã, no domingo, começa às 15 horas no discernimento, para nós fazermos uma atividade mental somática, de acordo com a orientação do professor Valdo, uma atividade mental somática lúdica, com um ambiente de bom humor, um ambiente de torneio, onde nós vamos trabalhar com os analógicos. Então, a ideia é nós fazermos um sorteio de 5 vocábulos e os participantes vão trabalhar fazendo a analogia, encontrando outros vocábulos a partir do seu dicionário cerebral, encontrando outros vocábulos que possam ser considerados analógicos. E essa atividade, nós vamos fazer uma premiação. A pessoa ou participante que fizer o maior número de analógicos e melhor qualidade nesses analógicos, ela vai receber um prêmio. Ela vai poder escolher 5 livros, 5 obras, na Epígrafe, na livraria Epígrafe, sendo que os tratados e os dicionários não poderão estar incluídos nessa escolha. Também quero aproveitar aqui o tempo, que hoje está um pouquinho mais folgado, para trazer alguns benefícios desse trabalho. Primeiro é o autoconhecimento. De acordo com a orientação do professor Valdo, que esse tema também é novo para mim, eu também estou aprendendo, trabalhando com os analógicos, a pessoa pode encontrar nos vocábulos que a pessoa vai usando, vai trabalhando, a realidade do passado dela. E a partir daí ela puxar o fio do novelo do autoconhecimento. Outra condição é a melhoria da convivialidade, da comunicabilidade, porque a pessoa que tem um dicionário analógico cerebral bem desenvolvido, ela tem facilidade nessas abordagens, ela passa a ter um temperamento mais flexível, porque ela tem condição de fazer esse passeio nas abordagens cerebrais. Então, são apenas algumas dos benefícios
desse trabalho torneio. Quem tiver interessado em participar conosco desse trabalho, é o primeiro torneio, primeira vez que nós vamos fazer, por favor, procure a Secretaria do CAEC. É um valor simbólico para que a gente possa manter a atividade adequada, né, na IC. E no, na Secretaria do CAEC, R$30 a participação. E no domingo, às 15 horas, por favor, claro, chegando um pouquinho mais cedo, nós vamos estar lá e vamos trabalhar juntos. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Agora é um pouco prova. I'm going to speak in English. We have in a complementarium a course here in CIAC. Next weekend, it starts on the 24th and goes to the 26th of July. It's the first time that CIAC is going to be giving the complementarium in English. So everything is going to be in English. The presentations, the discussions, the debates, everything is going to be in English. So if you want to improve your English, if you want to connect with some past lives of yours perhaps, right, speaking English, if you want to improve your parasynapses, it's a good opportunity. And also I think there's a new or a different extra physical team that are going to be working with it, okay? When I started English classes here in CIAC, there was a new helper, at least for me in my experience, that was involved, and I've got a feeling they're going to be around for this event as well. So who knows what's going to happen, but it's going to be an interesting experience. It's the first time, so if you understood anything I said, se você entendeu qualquer coisa eu falei, fica à vontade, viu? Contact CIAC for inscriptions. Para amanhã teremos o verbete estudiosidade tardia, especialidade gerontologia, e a verbetógrafa Inês Zolé. Muito obrigado e boa tarde a todos.